Lembrando que quem fizer o maior número de comentários aparecerá no próximo vídeo. Então comente muito. Parabéns, Tatiana Siqueira. Turma, já que o YouTube não está entregando os vídeos para vocês, então eu resolvi criar uma linha de transmissão e terei o imenso prazer de tê-lo vocês comigo. Então mande mensagem nesse número que está aparecendo aí na tela. Fazendo isso dessa forma, toda vez que sair um conteúdo bem bacana, eu entregarei diretamente para vocês. Mandarei diretamente pelo meu número principal. Vocês ficarão por dentro, poderão assistir em primeira mão. Então, mande mensagem, solicite, que vai me ajudar muito. O canal vai crescer demais graças a esse pequeno passo. Olá, turma! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Estou numa corrida contra o tempo para adquirir experiência para um dia participar do grande desafio da Discovery Lagartos e Pelados, que é meu sonho. Por isso, eu conto muito com a sua ajuda. Deixe seu like, se inscreva e também deixe um super comentário, pois cada um de vocês que se inscreve no meu canal é um passo a mais para mim chegar até esse meu sonho. Então, conto muito com a sua ajuda. Jamais se deixe enganar por esses fios, porque olham para vocês ver como que eles são projetados, percebam? Olha aqui na minha mão, ele é todo projetado voltado para trás. Isso acaba dificultando ainda mais o percurso. E quando você passa nesse sentido, empurrando para frente, se você pegar desse lado aqui, olha só, crava totalmente na pele e fica quase impossível de sair. Olha isso aqui. Ah! Isso aqui é como se fosse. Olha só, gente. Meu, veio que vai rasgando toda a pele. E tem muito isso aqui por tudo. O nosso percurso. Uma coisa que me preocupa bastante quando eu saio para os meus desafios, uma coisa que eu deveria me preocupar também em Lagartos e Pelados é não só com encontrar um lugar perfeito para mim construir o meu abrigo, mas também com a forma de vida, minha sobrevivência. Eu preciso, necessito de alimento, necessito de muita água e necessito de um bom abrigo, bem feito, lateral todo totalmente ajeitado, para mim poder sobreviver aos 21 dias, ou se for desafio pela fãs, 14 dias. Se você está assistindo esse vídeo, possivelmente você é um fã de Lagartos e Pelados e assim como eu, tem o sonho de estar lá um dia. Acho que cada um tem suas obrigações, seus objetivos e o meu, com certeza, é me preparar para o grande dia. Eu andei seguindo uma trilha leve, de início achei que podia ser de algum roedor, porém já vi logo de cara que era uma formiga, maior carreiro de formiga. Ela chega dali, pessoal, segue para a floresta, mas eu acabei encontrando a casa dela. Aqui. Será que tem alguém em casa? Eu queria encontrar pelo menos uma ou duas para mim poder mostrar para vocês, mas não sei se será possível. Possivelmente é aquela formiga saúva. Vamos ver se a gente consegue encontrar algum amigo por perto. Não. Esse tipo de formiga é uma formiga que trabalha à noite. Então, na maioria dos dias você não vai conseguir encontrar. Então, possivelmente à noite ela vai sair para buscar folhas. Muitas pessoas acreditam que ela acaba se alimentando da folha, mas na verdade elas se alimentam. Ela carrega a folha para dentro do seu abrigo para fazer meio que como se fosse um fungo. É criado um fungo lá dentro. E aí então, essa é a parte do alimento dela. Ao contrário do que muitas pessoas pensam. Sara, tá bastante fechada a vegetação aqui. Olha só, madeira seca. É importante você analisar onde tem. Ali eu acabei de ver também. Não sei se vocês vão conseguir enxergar. Editor, qualquer coisa tá com zoom aí. Para a galera ter uma noção mais ou menos. Eu tô vendo lá em cima, é uma casa. Bom, eu tô olhando o tempo já, mas eu acredito que seja uma casa de abelha. Mas mais possivelmente, gente, aquela abelha. Como que é o nome dela? Cara, aquela abelha lá que acaba enrolando na cabeça. Arapuá, família, esse é o nome Mesmo da não abelha. Então, para contendo mim, realmente ferrão, a tem abelha arapuá é algumas muito famosa abelhas. por se enrolar no cabelo como forma A da sua câmera não tem como defesa. pegar, mas tem muitas abelhas que estão rodeando lá. Então, possivelmente, é uma casa de abelha bem habitável.
Alguns de vocês podem me chamar de louco, podem me chamar de retardado, podem me chamar do que vocês quiserem, mas pra mim isso aqui é preparação. Eu tô tentando chegar até o pé dela, porque se eu conseguir chegar até lá, eu acho que eu acredito. Nossa, que susto, gente. Uma pomba aqui, deixa eu ver se não é um ninho. Meu Deus, acabou de mexer aqui. Vamos ver se não é um ninho. Se for um ninho, eu já tento ver se tem algum alimento pra mim também. Mas antes disso, eu tenho que chegar até o pé, meu foco é chegar até o pé daquela árvore e tentar derrubar pra ver se consigo alguma fonte de mel. Eu nunca mexi com isso antes, com esse tipo de abelha não, mas eu sei que ela gruda principalmente no cabelo, em todo quanto é buraco no nariz, ela tenta entrar. Então vamos lá, vamos ver se eu consigo chegar até lá. Esse problema é que tem muito espinho aqui, gente. Nossa, tá me rasgando todo. Olha aqui, isso aqui, ó, já é um baita de uns espinhos que acaba ferindo a minha pele. A árvore é aquela dali. O pé dela é aqui. Eu tenho que passar por esses espinhos pra chegar até esse local. Eu tô numa dúvida tremenda aqui. Eu não sei se eu tô certo, mas aqui é possivelmente é nesse lugar aqui. Tem sim um ninho de pomba. Só que tem minhas duas dúvidas. Uma, aqui o ninho de pomba. E aqui a abelha. Eu tenho duas fontes aqui que sim, consideráveis. O meu problema é chegar até ali, perder energia, calorias, tudo que eu tenho aqui e sobra por enquanto nesse momento. Me desgastar bastante para chegar até esse local. Esse é o mais complicado. Então eu devo simplesmente escalar, tentar chegar até lá e com o risco de chegar lá e não ter nada. Ou balançar a árvore demais. Se tiver ovos, acabar caindo e acabar perdendo. E também, uma outra possibilidade, eu agitar demais também as abelhas que estão logo aqui em cima. Outro problema para mim. Então, vou ter que pensar realmente no que eu vou fazer. Enfim, resolvo tomar a grande decisão de escalar a árvore. A árvore parecia fácil, mas no fim era muito alta e acabou complicando um pouco, me desgastando mais ainda. Pelo fato de eu ter balançado muito os galhos, infelizmente as abelhas arapuás começaram a me atacar. Minha grande decisão foi procurar o quanto antes o ninho e ver se tinha alguma coisa lá dentro para eu poder se alimentar. Tudo aquilo tinha que sim que valer muito a pena para poder compensar o esforço. E nos primeiros momentos, pude ver que o esforço valeu muito a pena, já que consegui encontrar um ovo. Consegui, pessoal, isso aqui vai ser para mim uma excelente fonte de proteína e nutrientes. Deu trabalho para chegar até em cima. Algumas abelhas, enfim, acabaram me sacudindo aqui, me balançando. Mas o importante é que o ovo aqui está na mão. Eu pretendo guardar ele na minha sacola, tentar proteger no máximo, para assim que eu puder acender uma fogueira e conseguir comer. Ele vai dar trabalho, mas eu vou conseguir. Na verdade, eu não vou nem tentar fazer uma fogueira muito grande, não. Vai ser uma coisa bem básica, bem rápida mesmo. Só para mim, suficiente para mim cozinhar esse ovo. Gente, uma coisa lamentável aqui para minha sobrevivência, acho que eu vou pensar um pouquinho frente a isso, mas andei analisando esse ovo aqui e olha só, pessoal, eu vou ter que fazer uma coisa um pouco difícil, vou levar ele lá para cima, não sei se eu tô fazendo certo ou não, mas eu acho que eu vou devolver ele lá de volta, porque eu tô achando que ele já tem um embrião, já que já tá bem grandinho, já tem um passarinho, digamos, grandinho. Então eu vou tentar subir lá em cima de novo, vou devolver ele. Acho que eu não devo ficar mexendo com o que, sei lá, se já tá pronto, entendeu? Já tá quase nascendo já, não tem como eu fazer ali fritar, pelo menos nesse desafio que eu não vou fazer isso. Quem sabe mais pra frente se encontrar na mesma situação. Eu acabo fazendo, acabo levando em consideração a minha fome, a minha falta de energia. E acaba fazendo, né, porque acho que no desafio a gente tem que fazer isso. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou devolver ele. E pelo menos eu não vou ter mais com, não vou ficar com aquele pensamento assim, nossa, devia ter feito isso. É isso aí, nem não tô com tanta fome assim não, porque afinal de contas, começo do desafio é tudo de bom. Depois que começa a piorar, chega no
na parte dos finais, próximos dias, acaba sendo meio complicado. Então espero que vocês me apoiem nessa decisão aí. Se inscreva no canal, deixa o like, tá pessoal? Esqueci de pedir. E vou devolver esse ovo e vamos ver se eu consigo derrubar aquela abelha, beleza? O que eu andei analisando aqui, pessoal, bom, agora chegou a hora de eu tentar derrubar, viu, a questão sobre aquela abelha, a abelha arapuá. É uma abelha que pouco eu sei sobre ela, só que o pouco que eu sei é que ela é uma abelha que não tem ferrão, uma abelha praticamente abelha silvestre da mata. E esse tipo de abelha, algumas acabou até me mexendo no meu cabelo ali, o fato dela não ter ferrão me ajuda bastante. Porém, o mel dela é um mel que eu, até onde eu sei, não é tão bom assim, não é tão limpo, digamos assim, porque ela utiliza várias coisas, não é que nem as abelhas que, abelha silvestre, opa, não é que nem a abelha europeia, que ela acaba buscando mel em flores, tirando daqueles lugares que realmente é, digamos que seja limpo, com certeza purificado. Esse tipo de abelha acaba utilizando o mel como se fosse um da, como posso dizer para vocês, tirando de fezes, cocô, suor, então basicamente é isso. Também ela gosta muito de resina de árvores, então basicamente é isso. Pouco que eu sei isso, se você tiver alguma coisa, deixa pra mim nos comentários aí. Eu vou tentar derrubar agora essa árvore e vamos ver. A propósito, é uma árvore bem grossa, então vai dar bem trabalho. Mas a abelha tá ali, vamos ver se esse tipo de abelha aqui realmente tem mel. Eu tô vendo algumas delas se mexendo ali, possivelmente por conta de eu já ter mexido uma árvore ao lado dela. Em qualquer lugar, se você for fazer esse tipo de aventura, tem que tomar muito cuidado, tá? E o primeiro passo para antes de você derrubar uma árvore dessa aqui é analisar como que funciona, como se fosse o vento, que lado que ele vai estar. Aqui o vento está um pouco para lá e um pouco para cá, entendeu? Direita e um pouco esquerda. Então tem hora que vem para cá, tem hora que vem para lá. E outro fato que eu devo analisar é se não tem nada impedindo a queda dela. Olha só, aquela árvore ali, não sei se vocês conseguem ver daqui, mas essa árvore fina que ela está passando. E tá passando entre meio aquela outra, ou seja, pro lado de cima ela não vai cair. Então o lado mais provável é derrubar ela para baixo. Eu vou fazer o seguinte, antes de começar eu vou dar uma limpada aqui no redor, porque afinal de contas tem muitos espinhos, acabei cravando vários espinhos no meu pé. E depois disso eu vou começar a derrubar a árvore. Vamos ver se eu vou ter sucesso, espero que eu tenha, torçam por mim. E torça para que eu consiga realmente algum alimento, porque hoje o dia vai ser longo e muito cansativo. Gente do céu, já tem um monte de abelha aqui no meu cabelo. Ai, caralho, esse é muito chato. Olha. Ai. Não sei se elas vão conseguir deixar eu chegar até aqui. Mas eu vou tentar conseguir. Ela chega no cabelo e começa a mexer. Ai, que tal do meu. Olha só, essa na minha mão. Olha só aqui. Ó. Dá um apavoramento. Só você ficar vendo ela mexendo assim no cabelo da gente. São milhares, gente. Eu sei não se eu vou conseguir derrubar essa daqui. Mas eu deu pra ver que tem um monte de abelhinha aqui. Em cima tem um monte. E agora que eles me acharam, vai ser praticamente uma missão. Digamos que quase impossível dessa maneira que eu tô pelado. Olha, ela chega no cabelo aqui, gente. Ah, não sei se eu vou conseguir, gente. Ela tenta atacar mesmo. Se eu não conseguir, vou tentar abordar a missão. Ah. Mesmo não contendo ferrão, a abelha arapuá é muito agressiva. E uma apenas é muito fácil, mas quando se trata de várias, aí as coisas ficam ainda mais complicado e o trabalho para conseguir extrair o mel fica ainda mais difícil. Na medida em que eu ia batendo na madeira, elas ficavam ainda mais agressivas e vinham cada vez aos montes para cima de mim, deixando o trabalho muito complicado. A partir desse momento, a minha cabeça só pedia para eu parar. Vou ter que abortar a missão. Elas são muito, muito agitadas mesmo. Tive que correr um pouco daqui. E vou fazer o seguinte, pessoal. Vou tentar deixar elas dar umas acalmadas para mim poder voltar. Nossa. Meu Deus, elas estão muito agitadas mesmo. E o fato dela não picar acaba meio que
ajudando, porém, são muitas abelhas aí, aquele tempo todo apertando-se, fazendo, tipo, como, porque ela tenta, na verdade, dar uma mordidinha na gente, e acaba meio que... Ah, ficando muito ruim. Olha, tem abelha, em todo lugar tem abelha, gente, olha. E eu acabo matando ela. E isso acaba atraindo ainda mais abelha, olha isso. Vamos ver como é que ela tá lá. Gente, olha só, ela tá bem... Percebo que elas estão bem agitadas, não sei se a câmera consegue pegar, mas tá muito agitada mesmo. E eu vou ter que tentar mais uma, fazer mais uma tentativa aqui. Espero que dê certo. Se não der certo, eu vou acabar tendo que abandonar. Pessoal do céu, olha só, gente. Aqui mesmo estão acabando me atacando. Tem que acabar saindo aqui. Ai, ai. Gente do céu, tem um monte. Ai, tem um monte aqui. Ai, vou sair daqui. Ai, se de espinho. Nossa, minha sacola ficou lá. Ai, vou deixar. Depois eu pego. Ai, cuidado, mãe. Ai, ai. Na cabeça. Olha, já faz um bom tempo que eu tô aqui esperando para que ela se acalme para eu poder voltar lá e pegar minha sacola. Acho que foi uma borradinha que eu fiz, porém que serve de experiência. Mas aquele tipo de abelha ali ia me ajudar bastante, quem sabe. Eu ainda posso voltar ali com o melhor preparado, não sei. Posso fazer alguma coisa e colocar na minha cabeça, que é onde eles atacam mais. E tem outros lugares também que elas acabam meio que... Eu até imaginei, pessoal, de tirar essa minha tanga e tentar colocar ela aqui na minha cabeça. E empeladão lá mesmo. Só que eu achei que poderia ser que eles entrassem no lugar que eu não queria, entendeu? Eu não sei como que é a reação delas, então acho melhor pegar e acabar deixando quieto. Mas eu acho que eu tô meio que pensando aqui, eu tô até desperdiçando muito meu tempo, tá? Não tá sendo legal, não deveria estar dessa maneira. Mas acho que eu tô acabando, que eu tô desperdiçando demais. Eu tenho muita coisa pra fazer hoje ainda, então acho que é legal saber aqui, marcar mais ou menos o rumo. Alguma árvore grande que dê pra me marcar. Deixa eu ver. Ali, pessoal, essa árvore grande aqui, lá na ponta, lá vou conseguir ver bem, não sei se a câmera consegue pegar lá. Então aquela vai ser meu foco, próxima vez eu vou voltar aqui, tentar voltar mais preparado. Mas antes disso, vou tentar pegar a minha sacola, afinal de contas minha pederneira tá lá dentro. E tem também alguns chumaços, algumas coisas que eu acabei utilizando para me acender o fogo, então é muito importante eu buscar essa sacola. Tá tendo muito carrapato aqui, gente. E o carrapato, ele é como se fosse uma preocupação pra mim, porque pode me dar uma coceira tremenda mesmo. Uma coceira que eu não vou conseguir controlar. E isso vai me incomodar demais. Então, esses bichinhos aqui, ó, são muito, muito chatinhos. Olha só, ele sobe na mão, no corpo. E as frestinhas que eles mais gostam, esses meio de dedo assim. E as partes genitais. Isso é com eles mesmo. Enfim. Bom, enfim. Agora chegou a hora. Já tô voltando aqui. Vou tentar pegar a sacola. Então vou fazer o máximo de silêncio. Apenas me acompanhe. E eu vou torcer para que eu realmente consiga. O pior é esses espinhos. Deixa, eu tô com medo, galera. Que é bastante abelha mesmo. Se elas me atacar novamente, eu não vou ter por onde correr. Já tô chegando perto aqui, pessoal. Vou tentar passar esse tronco. Ai, pra eu poder vir por aqui. Meu, tem muita abelha, por que eu vou mexer nisso? Galera, desculpa por esse vídeo ficar só nisso, tá? Desculpa mesmo. Minha sacola tá ali. Gente, minha sacola tá ali. A abelha tá lá. Aí. Ai. Ai, ai, minha cabeça. Ai, meu pé. Ai, caralho. Ai, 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 filha da... Ai, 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 ai,
cortou no meu pé aqui. Ai, meu Deus do céu, de novo. Ai, filha da mãe. Ai. Então, pessoal, acabei cortando meu pé aqui, tá? Ferimento um pouquinho grave. Editor, dá uma bugada pra mim, por gentileza, e por questão do YouTube. Tá, pessoal? O YouTube é meio chato com esses negócios de sangue. E eu acho que eu acabei meio que ferindo bem ali. Então dá uma bugadinha pra mim, por favor, editor. Olha só, gente. Isso aqui, eu acabei fazendo aqui, tá escorrendo bastante. Ai, caralho, tá doendo bastante, gente. Falei e disse, pisei. Eu sei até no que eu pisei. Sabe quando você vai, quando eu fui abrindo aquela picada lá, que foi pra vocês que é bom limpar o lugar? Fica como se você bate com o facão, olha o facão. Facão aqui, meio que se corta aqui, fica como se fosse umas pontas. E essas pontas é o que eu deveria ter tomado cuidado. Eu pisei numa delas e acabou meio que rasgando meu pé. Olha a situação disso aqui, gente. Olha a situação disso aqui. Vou fazer o seguinte, gente. Eu tô com algumas mechas aqui que eu peguei daquelas árvores. Isso aqui, família, é aquela... Como que é o nome? Ah, esqueci o nome daquela árvore lá. Eu vou lembrar até o final do vídeo, eu lembro e falo pra vocês. Mas eu acabei pegando uma árvore grande, que ela tinha bastante... Embaixo tinha bastante... Olha, é parecido... Gente, paineira, galera. Essa região tem bastante paineira, então eu acabei pegando... paineira, eu vou tentar dar uma limpada aqui e ajeitar ela pra mim poder caminhar, fazer meu desafio melhor. Vou deixar aqui. Nossa. Ai, que cagada que fui fazer, hein, gente. Gente do céu, vou tentar ver se eu acho alguma coisa, se seja um cipó, alguma coisa assim pra eu poder seguir com a minha caminhada, pessoal, porque não tem como eu seguir sem nenhuma, alguma coisa aqui pra mim, nem suprir essa minha necessidade. Se eu pego um cipó aqui, você ajeito mais um pedaço dessa folha de paineira aqui e vamos seguir viagem. Cagado fui fazer, eu comecei mal. Que vou passar esse cipó aqui, que é bem resistente. Eu vou ter que bolar um jeito, tomar mais cuidado a partir de agora. A minha sorte é que não foi tão grande assim o machucado, mas todo cuidado é muito pouco, né, gente? E o pé é uma das partes principais pra gente que tá na selva, porque aqui a gente precisa se locomover de um lado pro outro e assim, sem se machucar. Acho que seria ainda bem mais fácil, mas com esse machucado as coisas pioram. Ai, aí, tá feito. Ah, espero que seja bem protegido. Bom, gente, acho que deu por hoje. Fiz muitas cagadas aqui. Dois passos, na verdade, hoje eu fui sem sucesso. O bom é que eu mantenho um pouco do meu conhecimento, porém foi sem sucesso. Por quê? Primeira coisa, ovo de passarinho tinha passarinho dentro. As abelhas eu não consegui, ainda acabei meio que não consegui tirar nenhum mel. E elas meio que atacaram de uma forma que eu não consegui nem me controlar. Elas são muito rápidas e são muito, muito fortes. São pequenininhas, mas em grande escala acaba sendo bem prejudicial. E acaba meio que dando um certo apavoramento ali na hora, eu não sei dizer pra vocês. E meu segundo, terceiro passo que deu errado. Olha só. Ferimento bem, acho que até tranquilo por enquanto, porque não tá doendo tanto. Eu acabei meio que arrumando aqui, vejam só como ficou legal. Mas vai me atrasar, vou ter que ir um pouco mais devagar. E na medida do possível, se eu ver que não vai dar certo, eu acabo meio que tirando isso aqui, ou renovando, ou penso até mesmo em fazer um sapato. Mas meu dia ainda tá só começando. Meu foco é chegar até um pântano que tem mais ou menos a uns 5 km pra frente aqui. Então vai ter bem caminhada pela frente, hein? Torcer para que eu chegue lá e chegue bem. É isso aí, minha caminhada, como falei pra vocês, tá só começando.